Boa noite, estamos com o Plantão Criativo. Eu sou Patrícia Moser. E eu sou o Ozias. Boa noite, sejam bem-vindos. Está sumindo as obras do Ozias Ideias Criativas. E todas as investigações estão apontando que ela está indo para uma chácara. Vamos à reportagem? E tudo indica que essa reportagem, a investigação está sendo feita pelo Ninja. E foi constatado e encontrado todas as obras de arte com essa senhora que está aparecendo logo aqui em cima. Olá, meus amigos e minhas amigas do canal Ozias Ideias Criativas. Estamos aí, mais um vídeo sensacional, hein? Estou aqui com a minha mãe, minha fã número um dos meus canais. Ela está levando todos os meus projetos para casa dela. Veio aqui em casa especialmente para buscar o meu vaso que eu fiz aí, tá? Ela vai levar embora. E ela tem um canal também, hein, galera? Como que é o nome do canal da senhora? Zenaide Vida na Chácara. Aí, ó, Zenaide Vida na Chácara, hein? Só vídeo top lá, hein? Vídeo das flores, vídeo da chácara. Tudo que acontece na chácara, vocês vão ver no canal dela, tá? Se inscreva lá e compartilhe. Ela tá levando esse vasão aqui, galera, que eu fiz no canal aí, ó. Vai de presente pra ela, tá? Ê, Eita, por maravilha! isso que eu adoro! Eu Ela. curto tudo, porque eu ganho tudo! Aí, ó! Beleza, galera? Um grande abraço, tamo junto! Até o próximo vídeo, se Deus quiser! Tchau, tchau! E continuando a nossa reportagem, vamos agora para o Rio Grande do Norte, onde lá tem um artista, escultor, que faz obras de arte que vocês precisam conhecer. Como eu estou aqui a caráter já de oncinha, eu quero que vocês vejam a obra de arte que ele preparou para todos vocês verem. É um rapaz humilde, super gente boa. Espero que vocês gostem da reportagem que a gente preparou para você, né, Ozias? E já vamos pedir desde já que você se inscreva no canal dele para dar uma força, porque é um amigão e companheiro nosso do canal aí, Ozias Ideias Criativas, companheiro do canal Patrícia Moser de Tudo um Pouco. Vamos à reportagem lá no Rio Grande do Norte com o Jailson do Nordeste. Olá, amigos do canal. Agora é do canal Ozias Ideias Criativas, né? Muito obrigado aí, meu amigo, pela oportunidade aí de mostrar vocês aí o meu trabalho, né? Então é isso aí, galera. Antes de começar aí, né, falar aí do meu amigo aí, Ozias, é o parceirão do canal aí, né? Se conhecemos aí através do YouTube aí. Aí pedi o WhatsApp dele aí e tal. Pedi uma ajuda dele, que ele tem monetizado o canal primeiro do que o meu aí. Eu não conhecia nem ele, né? Aí eu olhando os vídeos aqui aí. Aí vi um vídeo dele aí que tinha chegado a 8 mil inscritos e monetizou o canal dele, né? Aí eu fui falar com ele pra me saber como é que era e tal, como é que faz pra monetizar e tal, um bocado de coisa aí, né? Aí passei no WhatsApp e tal, aí começamos a conversar e pronto, aí hoje estamos aí, né? Falando no WhatsApp e parceiraço aí no canal aí. E eu vou mostrar pra vocês aí um pouco do meu trabalho aí, né? Do meu amigo aí no canal dele aí. E vou começar aí pelo cachorro que eu tava fazendo e depois vou passar umas peças aqui lá na frente, beleza? É isso aí. Então muito obrigado, meu amigo aí, pela oportunidade, tamo junto sempre aí, viu? Um abraço a todos vocês aí e toda a sua família aí, que Deus abençoe. Valeu! Olha só o resultado aí do cachorro aí, olha como ficou. Ferro, cimento e areia. Aqui é o cantinho de sair a bebidazinha, tudo funcionando top. E ficou assim, ó. Nosso cachorro aí, São Bernardo. É isso aí, meus amigos aí do canal Ozias. É isso aí, olha só aí como ficou o nosso cachorro. Vou mostrar outra peça a vocês ali. E essas aí são as outras peças que eu tenho aí, ó. Que é o galo. Um galo aqui grande, é o nosso tigre. Isso aí, galera. Tartaruga gigante. Top. Tem umas peças pra parede ali. As galinhas ali. Jacaré, esse dinossauro aí, vou finalizar ele também, beleza? Então é isso aí, meus amigos aí, muito obrigado aí, meu amigo Ozias, tamo junto, valeu! E esse foi o nosso Plantão Criativo, espero que vocês tenham gostado, se gostarem, deixem o like, comentem, compartilhem. Essa notícia, pessoal, vale a pena vocês comentarem, não é, Ozias? E até o próximo vídeo, se Deus quiser. E tem mais Plantão Criativo aí. Tá começando o quadro agora. Se inscreva, compartilhe, deixa o like. Tamo junto. Um grande abraço. Com muitas novidades pra vocês. Um grande abraço. Fiquem todos com Deus. Uma boa noite. Boa noite.